Ok. Pois então. Agora a gente vai falar um pouco mais detidamente. Odias. Nunca ouvi falar disso. Sempre falei de Vata, Pitta e Kapha. Meu Deus, quando falavam de Agni eu já achava estranho. Tudo bem, esquece. Vamos começar a entender o Ayurveda dentro do seu conceito fundamental, que é estabelecimento de uma boa saúde e de uma saúde plena. Tá? De uma maneira mais bioquímica, o Odias ele pode ser expresso como uma combinação de algumas substâncias protoplasmáticas, como albumina, globulina, alguns hormônios, mas basicamente ela tem características kafas em termos energéticos. Ela tem semelhança com kapha, ou seja, quais são as características de kapha? A gente ainda não estudou isso de uma forma detida, mas vamos citar aqui como ilustração. Kapha é, de alguma forma, denso. Ele é lento. Ele é fresco. Ele é alcalino. Ele é protetor. Ele é aglutinador. Só que assim, Odias não é necessariamente pesado. Que o Odias já é um kapha muito elaborado. Ele já foi, digamos assim, complexificado, que do que era madeira virou diamante. Então existem algumas características que, ainda que o diamante e a madeira tudo seja feito principalmente de carbono, você vê alguma diferença entre um e outro, certo? Um, por exemplo, é muito mais translúcido do que o outro. Essa organização química de Odias faz com que alguns atributos da madeira, de kapha, se sublimem em uma estrutura mais complexa. Perfeito? Mas assim, se você for pressionando a madeira que vira grafite, que vira diamante, existem alguns fatores, no caso aí seria a pressão, para fazer com que os átomos se enquadrem de uma certa maneira e que haja uma relação energética muito mais elaborada, muito mais complexificada, e que no Ayurveda é chamado de sutil. Tá? Então, em termos de definicionais, em termos bioquímicos, Odias é verificado tanto com substâncias protoplasmáticas, quanto mais o que é um conjunto de endorfinas, serotoninas e etc. Não morfina, tá? São substâncias que trazem sensação de prazer e bem-estar. Em termos energéticos, no Ayurveda, tem semelhança com kapha. Em termos, vamos chamar isso daqui de cósmicos, que é um termo energético assim que não é exatamente só relacionado a como a biologia dentro do nosso planeta funciona. Ele é um representante de soma. A gente aqui não está falando mais ou menos dessa organização sutil do cosmos, mas para a cultura védica existe o princípio da bem-aventurança no mundo material. E essa bem-aventurança no mundo material é expresso por essa palavra soma, que está relacionado muito ao mundo vegetal, que é a capacidade de condensar consciência, energia solar, na matéria e transformar isso em vida. Ok? Então, o que importa nessa história toda é que bem-estar, saúde, vida boa, desestressado, em paz, contente, feliz, satisfeito, o que mais você quer botar aí? Alegre. Alegre. Tudo isso está relacionado com Odias. Não é exatamente Odias tudo isso, mas está relacionado. É impossível você estar, por exemplo, alegre se não tiver Odias no teu sistema. É impossível você estar saudável se não tiver Odias no teu sistema.
Entende o que significa relacionado? Então, de uma maneira mais do yoga, o Odias coordena essa parte de kapha. Isso é informação para a galera que já estuda mais Ayurveda. Quem quiser mais informações sobre isso daqui, tem um módulo de psicologia védica, que é o Psicologia Védica, módulo 4. E o nome é Prana, Tejas e Ojas. São os princípios sublimes do yoga. E quem está mais ou menos vivendo nesse meio do yoga, é super importante assistir isso daqui. Isso daqui é fundamental. Olhem, vejam, Psicologia Védica, módulo 4. Ok? Bom, então eu vou pular essa parte de Vata, Pitta e Kapha, que a gente ainda no Ayurveda Bem Viver não desenvolveu isso aprofundadamente. Mas caso você já tenha algum grau de informação nisso daqui, veja esse módulo sobre Prana, Tejas e Ojas. Isso permite a gente andar de uma maneira mais consistente. E quem está acompanhando só essa série até aqui, pode procurar lá nas listas de reprodução no YouTube, que por enquanto é a forma como isso está organizado minimamente. Bom, então, além de Ojas manter a imunidade de uma maneira geral, ele é muito importante em termos clínicos para a gente ver alguns aspectos que são super importantes para a saúde. A gente olha fígado. A gente no Ayurveda não tem tanto olhar para o rim quanto tem a medicina dos meridianos. Mas o que o Ayurveda chama de pranavayu, que é o sistema de coordenação geral, na nossa terminologia está muito relacionado ao sistema endócrino. Está relacionado também a tanto essa parte nervosa e muscular e esquelética. Todas as pessoas que sentem muitas dores, que o Ayurveda chama de agravamento de Vata, também estão relacionadas ao que a gente vai ver depois, que é um consumo de Ojas a partir de um excesso de Vata no sistema. Ou seja, todas as nossas proteínas, globulinas, albuminas, que são mais complexas, nosso sistema começa a ficar tão instável que não consegue produzir elas direito. E aí o nosso sistema vai ficando fraco. Sistema nervoso, muscular, esquelético, nos órgãos. Ou seja, de uma forma mais simples, é falar, olha, hoje está em tudo e ele é fundamental para tudo. Mas, assim, é bom a gente especificar também para ver quando, por exemplo, uma pessoa está com anemia, a gente vai olhar isso no Ayurveda como uma dificuldade do fígado e da medula óssea produzirem alguns compostos que o Ayurveda vai chamar disso daquilo, mas que a gente chama de ferro, etc. E hemoglobina. Então, quando é a anemia de hemoglobina, de ferro, não a fosfórica. Então, aqui também, só para fechar, tem a imunidade do sistema digestivo, tá? E esse daqui eu vou escrever em letra maiúscula, caixa alta, porque isso daqui pra gente é tão importante quanto o Ojas. E sangue, sistema circulatório, coração também. Então, pro Ayurveda, você, para manter a vida da pessoa, você tem que olhar para Ojas. E de uma maneira mais consistente, o que é fundamental nesses atributos todos? O Ayurveda tem, assim, a princesa. Se a rainha é o Ojas, a princesa é o Ghi. Que você pode ver escrito dessa forma mais anglo-saxônica. Você pode ver escrito também de diferentes formas em português. Normalmente o que você vai encontrar mais é essa GHEE. O Ghi, ele tem exatamente as mesmas características de Ojas. E ele tem um aspecto fundamental também, que é a coloração. Para o Ayurveda, Ojas tem uma coloração
dourada, como cor daquela pipoca, ou a parte interna da pipoca, ou o ghee quando acaba de fazer. Então, para o Ayurveda, uma das principais formas de você aumentar qualquer coisa que você quer aumentar é botar as coisas que têm os gunas, que têm os atributos semelhantes. Por isso que a gente lá atrás começou com os gunas. Porque agora, quando eu vou falar que o ghee é fresco, ele é viscoso, ele é, de alguma forma, penetrante também, ele é estável, ele é... Isso tudo são atributos que vocês já entenderam no nosso primeiro encontro, que a gente precisa saber olhar as coisas a partir de atributos e não exatamente falar o seguinte, ah, o Gui é que nem Odius. Como assim? O Gui tem os mesmos atributos que Odius. O mel é algo que também tem atributos muito parecidos, só que o ghee, ele é necessariamente fresco, em termos de temperatura, e o mel, ele é ambíguo. Ele tem uma tendência a ser mais pro que aquece. O mel, na verdade, dependendo com quem você coloca ele junto, ele plasma um pouco aquela potência ali, que é um conceito que a gente vai chamar mais para frente, que é de virya, que é o potencial térmico no nosso sistema. Mas o que é importante é o seguinte, o ghee, ele é, para o Ayurveda, a fórmula mais perfeita de rapidamente incrementar ojas no nosso sistema. Porque o ghee, ele tem uma habilidade que é o seguinte, a gente fez aqueles 7 tecidos que o Ayurveda chama de datos, né? E normalmente, esse processo todo leva 45 dias para chegar do que a gente comeu aqui até chegar no final da linha. Esse daqui é o 6 e esse daqui é o 7. E aqui depois tem Ojas. Beleza? O ghee é a única substância que o Ayurveda reconhece que você consegue direcionar ele imediatamente, depois que você come, para qualquer um dos cantos que você queira. Não importa o tempo de metabolismo, você consegue, através das ervas que você está botando junto com o ghee, você consegue jogar ele exatamente para onde você quer. E isso, para o Ayurveda, não tem preço. Porque se uma pessoa está tendo uma crise nervosa, o sistema do madhya dele está ruim, você levaria 30, 35 dias para aquela, digamos, medicação fazer o efeito interno dela. É claro que a pessoa vai tendo algum grau de melhor, mas ela não passa a se refazer a partir dali. O ghee já joga você na cara do gol. Então, o ghee, além de ter esse papel de aumentar o dia sempre, ele é fundamentalmente o único fast track que você tem consistentemente para todo mundo no Ayurveda. E também, uma receita super fácil de você aumentar aqui é ter, isso está lá no módulo 4 de Psicologia Védica, um leite orgânico, sem conservante, sem ser de caixinha, fervido com ervas, tipo as ervas que faz o chai, para aumentar o metabolismo e aquilo não virar um material não digerido contigo, e acrescentar no final o ghee. E é por isso que, se você já tiver visto algum dos vídeos que a gente ativa os temperos muito com ghee, porque o ghee transforma aquilo em algo, amassá-la realmente num processo muito terapêutico no teu sistema. Você realmente fica muito saudável. Mas isso precisa ser feito a partir de uma origem muito saudável. Não adianta ficar fazendo ghee com uma manteiga forreca, tá? Então, ainda que o ghee tenha um papel fundamental na nossa vida, dentro do Ayurveda, em alguns graus ele pode ser substituído, mal e porcamente, por outros óleos. Mas assim, vamos entender que isso daqui é a realeza material do Ayurveda. Não existe nada fora de você que tenha tanto valor para o Ayurveda como o ghee. Porque ele é o que mais rápido te traz para a rainha do Ayurveda, que é Odis. Beleza? Então,
consumam ghee 1 a 2 colheres no máximo por refeição, já está de bom tamanho. E quem tem um colesterol muito alto, acima de 200, 250, tem que tomar um certo cuidado com ghee. Tem que usar uma quantidade muito pequenininha. Tem que fazer os outros processos de desintoxicação. Foi.